Olá, meninas. Hoje eu vim fazer para vocês um bolero. Olha só. Infantil. Ó, vocês lembram que quando eu fiz aquele vestidinho, o vestido Pâmela, eu falei que aquele ponto dava para fazer outras peças. Então, ó, eu usei o mesmo ponto para fazer esse bolero. Aqui a parte de trás. Ele tem o mesmo ponto aqui, é igual. E a manguinha também. Eu fiz aquela dobrinha, né? Fiz o mesmo tipo da manga. Só que ele é infantil. E aqui na frente ele é um pouquinho diferente. Ele termina a manguinha aqui. Aí, depois que a gente terminar a manga, que a gente vem para essa parte e depois a gente faz aqui, tá? Então, nós vamos fazer um, só que nós vamos fazer em rosa, porque o rosa fica mais fácil de visualizar. O preto fica muito escuro. Como sempre, né? Eu tô usando uma linha Anne. E a cor dela, 3131, tá? A minha agulhinha, aquela velha guerreira, ó, 1,75. Tá? Que é o mesmo pedido aqui. Então, para começar, nós vamos fazer 80 correntes. Aí, a gente vai... Na hora que começar a fazer a manga, a gente vai dividir um pouquinho para cada lado. E se vocês quiserem fazer maior ou menor, é aqui em cima que vocês vão ter que mudar, tá? É aqui na manga. Eu fiz 80 pontos. Aqui tem 40, que é as costas, e as mangas tem 20. E eu vou e volto só esse pedaço aqui, ó, daqui para cima, tá? Então, se vocês quiserem fazer um menor, vocês diminuem um pouquinho aqui e diminuem as carreiras. Essa eu fiz bastante, porque a criança é para uma menininha que ela já tem 2 aninhos. Então, eu não medi nela, porque esse aqui eu vou dar de presente, né? Então, eu não fui medir. Mas aí, como ele é manga curta, ela pode usar, né? Se ficar grande, fica pro verão do ano que vem. Aí, aqui, ó, quantas carreiras eu tenho, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 carreiras eu tenho aqui. Então, a gente vai começar a fazer. Começamos as correntes. Se esse vídeo ficar muito grande, eu vou dividir ele, tá? Até aqui as correntes, a gente pode adiantar e depois eu volto. Vou fazer só um pedacinho, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então, eu vou adiantar e depois eu volto. Agora eu cheguei aqui no finalzinho. Então, eu vou fazer mais três. Três pontos. Eu vou fazer ele aqui. Isso vai ficar um espacinho, né? A gente vai fazendo aqui. Agora aqui, a começar desse, nós vamos fazer 20. Um, dois.
em cada correntinha um ponto alto. Nós vamos fazer. Quem quiser fazer com uma linha mais grossa. Eu falei que esse ponto fica legal para muitos tipos de roupa, né? Para uma saia, uma blusinha, assim. Pode ser de calor, pode ser do inverno, assim, de uma blusinha de manga. Esse ponto fica muito bonitinho. Nossa, eu saí de novo, esqueci. Saí do lugar. Vamos ver quantos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15. 16. 17. 18, 19, 20. Agora eu faço duas correntes e eu começo no mesmo ponto e vamos de novo. Agora aqui nós vamos fazer 40 pontos altos. Então eu vou deixar vocês fazendo e já volto. Olha só, eu já terminei aqui a minha, né? Vim até o canto, ó. Aqui tem 20, aqui tem 40 e aqui tem 20 também. Agora a gente vai fazer a outra carreira. Esse aqui eu não fiz, eu esqueci de falar para vocês. Eu não fiz aquela carreirinha de ponto baixo que tem no vestidinho. Então eu não fiz ela, eu fiz só pontos altos. Só as carreiras de pontos altos. Fazer quatro correntes. Mentira, três correntes. Tô sonhando aqui já, porque eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer um aqui. Só. Ai, saí de novo. Gente, deixa eu começar outra vez. Escapou aqui. Então, ó, eu fiz três correntes para subir. Daí eu vou fazer dois pontos altos aqui dentro, e daí eu vou começar a minha carreira de pontos altos de novo. Quando eu chegar lá, terminar os 20 pontos. Quando eu chegar aqui, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos, tudo aqui dentro. Isso aqui vai dar o nosso aumento. A única diferença aqui é que não tem a carreira de ponto baixo. E não fecha na frente, né? Ele tá faltando aqui, falta um pedaço ainda. Ele é um pouquinho diferente do vestido, porque ele não fecha totalmente. O resto é todo igual. Quem quiser ir adiantando a peça, pode ir adiantando. Que eu também vou. Eu vou dar uma boa adiantada.
chegar até aqui, vou fazer para vocês verem como que é. Porque aqui, esse canto é sempre a mesma coisa. Aqui vai dois, aqui eu faço correntinha para fazer dois pontos altos, né? Que ele seria aqui. Aí, a gente vai usar quando a gente estiver fazendo a outra parte aqui de baixo. Aí, a gente vai usar esses espacinhos. Por enquanto, é só isso, ele pode ficar assim mesmo. Deixa eu aumentar. Pra ficar melhor de ver. A linha clarinha facilita, né? Aqui dentro desse espaço, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. É essa parte aqui que vai fazer a nossa peça aumentar. Vocês entenderam, né? Como que vai ser? Esse é o nosso aumento. Aí, é só fazer aqui 16 carreiras. Com esse aumento aqui, e aqui, só desse lado. Só aqui, assim, ó. Ó, tipo tá esse aqui, ó. Eu fiz dois aqui dentro, dois pontos altos. Daí aqui dois para cá e duas correntes. Então, 16 carreiras. Eu vou adiantar e depois eu volto. Vamos fazer oito correntinhas. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E vamos pegar, que essa é a parte da manga. Nós vamos pegar desse outro lado aqui, que é da parte de trás. Nós vamos fazer essas duas. Dois pontos altos, duas correntes. E vamos continuar. Ela vai ficar assim. E assim a gente vai até o final da carreira. E lá nós vamos fazer mais oito correntes para fechar o bracinho, a cava, né? Eu vou fazer. Quando eu chegar lá no final, eu volto. Cheguei de novo na outra ponta. Vamos fazer mais dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E aí, nós vamos fazer oito correntes. Aqui eu tenho três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E vamos fazer aqui. Igual a gente estava fazendo já embaixo, né? Nas outras. É um ponto só, uma correntinha. Aqui vai ficar os dois lados. Agora, a gente vai cortar essa linha. Eu vou até diminuir ela aqui.
Consigna. Vai ficar assim mesmo. Cortar ela, porque nós vamos pegar de novo a linha e nós vamos começar aqui em cima agora. Nós vamos passar uma carreira todinha de ponto alto. A volta toda. Para daí a gente começar a fazer os pontos, né? Essa linha aqui, eu já vou prender ela. Essa garganta tá muito ruim hoje. Eu vou fazendo assim, já vou escondendo essa linha. Se vocês estiverem fazendo essa peça com uma linha mais grossa que a Anne, vocês podem diminuir aqui. Pode fazer menos pontos. Porque daí ela vai render mais, vai ficar mais volumoso. Então, vocês podem fazer menos. Aqui eu fiz 20 cada lado. Pode fazer bem menos. 10 ou menos. Porque ela vai crescer aqui. A gente vai fazendo aqui. Então, aqui vai ser o nosso aumento dela agora. Para depois a gente colocar um botão. Então, vamos encher tudo aqui com um ponto alto. Nós vamos fazer essa volta todinha. Quando chegar naquelas 8 correntinhas da manga, a gente vai fazer nelas também. Cada correntinha um ponto alto. Nós vamos preencher tudo. Eu vou fazendo aqui, já vou escondendo essa linha. Ó, que nós já estamos nas correntinhas. Então, para cada correntinha, um ponto alto também. A manguinha vai ser feita do mesmo jeito do vestidinho, que vocês já viram aí. Quem não viu, pode ir lá olhar para ver como é, se tiver alguma dúvida. Eu não vi, eu olhei, procurei no YouTube, eu não vi nada parecido. Então, é uma peça diferente. Essa daqui, eu vou dar o nome dela de Eduarda. Aquele, o preto que eu mostrei no começo, ele vai. Eu vou dar ele de presente para Eduardo. Eu fiz para ela, né? Então agora eu resolvi fazer um aqui para vocês verem como é que ficou. E para ensinar vocês também, quem quiser fazer, aí vocês podem fazer para adulto, pode fazer para criança. Essa peça é pequenininha. A Eduarda tem 2 aninhos, né? Então é uma criança pequena.
Eu vou continuar. Quando eu terminar, eu volto. Agora aqui é só assim, gente, ó. Ponto alto por toda a peça até que a gente termine aqui em cima, na outra ponta. Agora a gente vai começar aqueles pontos igual o vestidinho. Essa linha aqui depois eu tenho que esconder, que é o comecinho, né? Então, a gente vai fazer aqueles pontinhos. Eu vou começar três, quatro pontos. Aí, eu vou pular dois, no terceiro, eu faço mais um. Eu acho que essa cor de linha dá pra ver bem. Quem tiver dúvida, pode ir lá no vestidinho Pamela, olhar. Que daí vocês vão. De repente a cor da linha lá facilita mais. Ó, a gente faz dois pontos altos. Aí faz três picôzinhos. E daí vem aqui. Nessas linhas aqui. Do ponto alto. Dos dois pontos altos. Pegamos uma laçada, vamos fazer aqui um ponto alto, né? De atravessado. E aí, vamos fazer mais dois pontos altos. E esses pontos, quatro pontos altos, ó, eles são todos no mesmo lugar. Vai ficar assim. Na volta, a gente vai precisar desse ponto alto aqui do meio, quando a gente voltar. Então, vamos pular mais dois pontos de base. No terceiro ponto, nós vamos fazer um ponto alto, duas correntes, mais um ponto alto. Pulamos mais dois pontos de base. E vamos fazer esse outro ponto de novo. No mesmo ponto de base, dois pontos altos. Acho que dá pra ver bem, né? Aí a gente faz três correntes. Pegamos aqui. Vamos fazer um picô. Mais três correntes. Mais um picô. Esbarrei, chacoalhou tudo. Vamos lá. Ó, três correntes, mais um picô. Aí, uma laçada. E a gente pega essas duas laçadinhas. Aqui, ó. A gente pega essas duas. E vamos fazer aqui um ponto alto, atravessado. E vamos voltar aqui. Vamos voltar para fazer mais dois pontos altos. Fica um leque. Pulamos dois. No terceiro, a gente vai fazer mais um ponto alto, duas correntes, mais um ponto alto. Pulamos mais dois, no terceiro vamos repetir. Então, vocês sabem, né? Primeiro, a gente faz esse leque. Depois, a gente faz esse outro leque com quatro pontos altos. E esses três picô com um ponto aqui atravessado.
Depois a gente volta de novo. Isso é a repetição do motivo, é essa aqui. Só essa. Na próxima carreira, a gente já vem fazendo o contrário. Aonde tem esse ponto de quatro pontos altos com esses três picô, a gente vira ele para a parte que vai ficar para frente do trabalho. E aí, a gente faz esse outro aqui, a gente faz aqui dentro, pegando essa alça. E ele vai ficar todo arrepiadinho. E aí, nós vamos fazer essas carreiras em toda a volta, tudo. Vamos passar aqui na manga, aqui por baixo da manga, e vamos passar nas costas todo. A gente volta, vem na outra manga. Chega aqui em cima. Aqui a gente volta de novo. Ao contrário. E ele vai ficar assim. Quer ver? Agora eu vou precisar voltar a imagem para vocês verem de longe. Ó. Isso aqui. A gente vai fechando, nós vamos fazendo as carreiras vindo para cá. Elas vão chegar aqui, num ponto onde a gente coloca um botão. É, aqui também já vai ficar mais compridinho, né? Aí a gente vai fazer aquele trabalhinho da manga, que a gente vira duas carreiras, costura. A gente vai costurar só um pedaço para ela não desvirar. Aí por dentro a gente vai e faz de novo aquele trabalho da manguinha. Muito bonitinha. É um pouquinho demorado, mas é bonito. Aqui a gente vai fazer mais um pouco. E se vocês quiserem fazer mais carreiras do que o meu, e aí quando a gente terminar esse trabalhinho, aí a gente vai vir aqui na gola e vai fazer outro trabalhinho de pontos para fechar mais essa gola. Deixa eu ver bem certo quantas carreiras eu fiz no outro. Se eu não me engano, seis. Eu vou dar uma olhada. Ó, quando a gente terminar esse trabalho, a gente vem na manga, na gola para fazer esse outro aqui. Aí ele já vai dar mais uma fechada. Deixa eu contar aqui. Contando com essa carreira de pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito carreiras. Esse daqui tem oito carreiras. Então, nós podemos fazer oito ou mais. Se a linha for grossa, a gente pode fazer menos. Aí, vamos ver o tamanho, né? Tamanho da criança, quantas carreiras vocês querem fazer? Eu vou dar um adiantado na minha peça, depois eu volto mostrar para vocês.